funcionamento desde 95, mas eu acho que minha carreira de verdade começou há 10 anos atrás, em 2004, quando eu comecei a ganhar alguns prêmios na área de quadrinhos. E de lá pra cá, ilustrando, fazendo quadrinhos, animações. E recentemente agora eu fui convidado para fazer essa exposição pelo SESC, para essa mostra maravilhosa, e cujo tema é uma coisa que eu não estava tão acostumado, mas era um universo que eu já tinha experimentado, porque eu já fui assistente do Laílson de Holanda, e essa mostra me proporcionou fazer uma volta no tempo, no sentido de poder fazer aquele protesto através da imagem com o que antigamente poderia se chamar de charge, mas nesse caso aqui, como eu peguei textos dos autores que estão participando da mostra, eu considero mais como uma ilustração, ou pode-se dizer mesmo uma mistura. O nome da exposição é Imagem Política. Eu tinha sido chamado para fazer essa mistura do desenho com a literatura e com a política. Aliás, com o desenho com a política. E nas reuniões surgiu essa oportunidade de colocar a literatura no meio. Seria, a princípio, só uma inspiração. Com a literatura em geral, a literatura e a política em geral. Mas aí surgiu a ideia de usar os textos dos autores que estão participando dessa mostra. E foi-me passado textos de 8 autores, então eu peguei trechos de cada um deles e fui colocando nas ilustrações e me transportando para esse tempo antigo que eu mencionei. Juarez Correia, Marcelo Mário Melo, Marcelino Freire, Tiago Correia, Urariano Mota, Inácio de Loyola Brandão e o Chico de Assis.